Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno Fonseca. Hoje eu estou recebendo aqui a visita do John Rick, mais conhecido como Maraba. Nós vamos gravar um vídeo hoje que eu comentei em algum momento, que é o Desafio do Stick Control, em que nós vamos executar as 24 combinações de batidas simples com o metrônomo a 80 bpm. Nós vamos ler como se estivesse escrito em 4x4 em semicolcheia. Nós sabemos que ele está escrito em 2x2, mas para facilitar a contagem e também a ideia aqui é ajudar você, né? Demonstrar técnica, não é demonstrar firula, nada disso. A ideia aqui é ajudar você, é motivar você a estudar junto conosco. Como eu falei, o metrônomo está a 80 bpm e nós vamos executar em semicolcheia, como se estivesse escrito em 4x4. E vai ser sem edição, sem corte, o cachorro pode latir, acontecer tocar campainha, buzinar, mas nós vamos continuar o vídeo. Aqui é quem sabe faz ao vivo, né? Então vamos. John, quer falar alguma coisa? Não, não. Não? Então vamos ao primeiro exemplo e já começar. Vamos agora ao segundo exemplo, começando com a mão esquerda. Um, dois. Deixa eu aumentar só um pouquinho mais o retorno aqui. Vamos ao exemplo número 3. Toque duplo. Um. Um, dois, três, quatro.
Agora para dedo simples. Um. Começando com o toque duplo. Para o paradiddle One More, que é o paradiddle que o toque duplo toca do final para o início, né? Com a mão direita e um toque com a mão esquerda. Um, dois, três, quatro.
sendo. 13, 4 toques com a mão direita, 4 toques com a mão esquerda. Simples e dois toques duplos em cada mão.
esquerda, o 14. O 15, na verdade. 1, que é o paradinho do triplo. Agora, toque simples e o paradido em Mó no segundo tempo, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ao exemplo número 18, né? Com paradido ou reverso no segundo tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, agora toque alternado e no segundo tempo, três toques com a mão direita e um toque com a mão esquerda. 1. Um.
Muito bem. Exemplo número 20, começando com a mão esquerda. 1. Exemplo número 22, agora com a mão esquerda. Toque alternado no primeiro tempo, 4 toques com a mão direita, toque alternado com a mão esquerda e 4 toques com a mão esquerda. 1. Segundo. 1, 2, 3, 4. 1. 2, 3, 4. 1.
Muito bem, pessoal. O tempo todo nós fomos aqui na realidade, no dia a dia, como acontece, né? O interessante dessas combinações é que você precisa estudar. E é onde tem toda a graça e o sentido do chi control, é isso. Que as combinações diferentes, como o próprio método sugere, vai trabalhar suas mãos para estar pronto a tocar combinações diferentes. Nós fizemos a 80 BPM, mas você pode começar a 60, depois a 100 BPM, e subindo gradativamente conforme você for dominando e ficando confortável. O propósito desse vídeo é isso, é motivar você que nunca estudou a estudar esse método do mesmo jeito que é sugerido. Repetir cada exercício 20 vezes, 20 compassos, no exemplo de 4x4. É isso, o vídeo de hoje foi essa finalidade, fazer você estudar junto conosco, na realidade, no dia a dia, na verdade, sem clickbait, sem querer ganhar você, aqui na verdade. Bom, então é isso, pessoal, quero agradecer a presença de Henrique por ter participado, vai ter a continuação da página 6, da página 7 também, então aguardem. E é isso, um grande abraço, se inscreva no canal, curta e compartilhe, e Deus abençoe.